Eu acho que esse é um tema fundamental para a gente entender de que forma o golpe de 64 acaba sendo bem-sucedido, passando da conspiração para a ação, né? E o papel dos Estados Unidos, por muito tempo, ficou, de certa forma, ocultado, como um segredo de Estado norte-americano, e que depois, na verdade, ainda na ditadura, ainda alguns jornalistas foram revelando várias ações norte-americanas no golpe de 64, como ficou conhecida, né? Hoje a gente já conhece bem as ações da Operação Brother Sun, que o professor Carlos Fico estudou. Mas no âmbito sindical, essa influência norte-americana, ela ainda foi pouco conhecida. E foi nessa lacuna que eu procurei explorar, então, as relações entre Brasil e Estados Unidos, no período do pré-64 e depois ao longo da ditadura. E eu acho que a gente pode pensar em duas periodizações sobre essa temática. A primeira periodização é no imediato pós-guerra, em que se inicia a partir daí relações tímidas, vamos dizer, entre sindicalistas norte-americanos e brasileiros. Ali nesse período entre 1945 e 1960, 1962, é um período ainda marcado de algumas tentativas norte-americanas de travar contato com sindicalistas brasileiros. Tem uma figura que é bem importante, que se chama Serafino Romualdi, que ele é um vem de uma vem de origem italiana, migrou para os Estados Unidos e se torna uma liderança sindical, ligado à central norte-americana, a AFL-CIO, que é a maior central norte-americana, naquele período, muito influente. E o Serafino Romualdi, ele estabelece vários contatos com sindicalistas latino-americanos. Ele circula por toda a América Latina, e é bastante crítico ao Getúlio Vargas e também ao Perón. Ele é muito crítico ao sindicalismo latino-americano em geral, porque ele achava que o sindicalismo latino-americano era muito envolvido nas questões políticas e era a sustentação política de estadistas totalitários, que era como ele denominava Getúlio e Perón. E a partir desse período, a partir do início dos anos 60, quando também se inicia, se intensifica a crise política, social e econômica no Brasil, é o período da criação do programa Aliança para o Progresso. Então, a Aliança para o Progresso, em 1962, ela é um marco na institucionalização das relações entre Brasil e Estados Unidos. E dentro do programa Aliança para o Progresso, tem uma pauta destinada ao movimento sindical e ao desenvolvimento de políticas assistencialistas voltadas para os trabalhadores, como projetos de habitação, educação, projetos educacionais e até mesmo o projeto assistencialista mesmo, localizado no Nordeste, que procurava então destinar recursos financeiros diretamente para os sindicatos. Então, a partir de 62, com a Aliança para o Progresso, a gente pode dizer que essa influência americana começa a ganhar força no Brasil. Na verdade, o que estava em jogo era a formação de sindicalistas brasileiros anticomunistas, ou seja, comprometidos em destruir o movimento sindical, a influência comunista no movimento sindical. Então, esse era o objetivo maior. E a partir de 62, com a Aliança para o Progresso, esse projeto de vamos dizer, americanizar o sindicalismo brasileiro, ele começa então a ganhar forças. E eles vão fazendo uma série de cursos via o Instituto Cultural do Trabalho,
fazendo um programa de intercâmbio, convidando sindicalistas conservadores, anticomunistas para ir aos Estados Unidos, para que logo quando tivesse uma possibilidade, eles ocupassem o movimento sindical. E a gente sabe que essa possibilidade surgiu com o golpe de 64. Então, a partir de 64, quando vem a repressão muito forte sobre os trabalhadores e sindicatos que eram vistos como sindicatos comunistas, logo então, a partir daí, se abre o espaço para que o sindicalismo de influência norte-americana pudesse atuar. Mas, enfim, o Departamento de Estado norte-americano, junto com a AFL-CIO e multinacionais norte-americanas, começam a financiar a ação desses sindicalistas brasileiros. A partir de 64, eles tentam influenciar nas eleições sindicais, né, com apoio também da embaixada norte-americana no Brasil, e sistematizam ainda mais uma política sindical norte-americana. O que um dos objetivos deles era acabar com a Justiça do Trabalho e a CLT. Eles eram contra a atuação da Justiça do Trabalho e achavam que o problema do Brasil era o corporativismo nas relações trabalhistas e sindicais. E achavam que no Brasil a CLT impedia o progresso e a modernização do país. Então, essa era a pauta do sindicalismo norte-americano. Então, Castelo Branco, embora muito alinhado com a política norte-americana, com o anticomunismo da Guerra Fria, ele não aceitou a ideia de provocar mudanças no sistema de regulamentação trabalhista, que era o legado de Vargas. Então, eu acredito que a dificuldade do primeiro ditador, né, do regime militar, ele tinha uma dificuldade enorme de destruir esse legado, justamente porque a ditadura, nos seus primeiros anos, buscava por legitimidade. De certa forma, para a gente responder essa pergunta, a gente precisa voltar a uma discussão sobre as periodizações no período da ditadura. Porque, de fato, tem muita coisa, há vários estudos sobre os trabalhadores, só que a partir da redemocratização e a partir da eclosão do novo sindicalismo, né, com as greves do ABC a partir de 1978, 1979. A questão é justamente entender um certo apagamento do movimento, da história do movimento sindical e da resistência dos trabalhadores no período, nessa cronologia da ditadura militar, seja a partir de 1964, 68, né? 68 a gente tem estudos clássicos sobre as greves de Osasco e Contagem. Mas eu costumo dizer isso, né, que é como se os trabalhadores tivessem adormecido em 64, tido um espasmo em 68, depois adormecido novamente e despertado num raio de céu azul a partir de 78, 79. Então, eu acho que é um dos das problematizar essa historiografia e esses recortes de perceber os trabalhadores apenas quando eles entram em greve, a gente perde também muito das diversas ações de resistência e de luta, e também dos aspectos repressivos de períodos distintos na cronologia da ditadura militar. Então, entender, primeiro, acho que teve um movimento de entender o que se passa com os trabalhadores no ano de 64. Qual foi o impacto do golpe ali, já no dia 31 de março para 1º de abril? A gente precisa entender, para além do eixo Rio-São Paulo, o que se passa com os trabalhadores nesse período. E aí a gente tem vários esforços, né, agora já. Pesquisas em andamento, pesquisas realizadas,
em diversos estados que, como no Amazonas, né, com o trabalho de César Queiroz, que eu acho são exemplos importantes, ou mesmo no Rio Grande do Sul, são exemplos importantes para a gente entender, ter um aspecto mais complexo dessa repressão e de quais eram as possibilidades de luta e resistência dos trabalhadores nessa conjuntura dos primeiros anos da ditadura militar. E sobre as greves de Osasco e Contagem, também essa historiografia mais recente vem nos mostrando que ainda há muitos temas e novas abordagens para pensar, entender melhor o que foram essas greves de 68, o papel das mulheres na greve, as memórias. Né? Então, outras participantes, outros setores que participaram dessa greve, como lideranças católicas do setor progressista. Então, a gente tem, a partir de novas abordagens e do cruzamento de novas fontes que foram possibilitadas a partir do impulsionados pelo relatório da Comissão Nacional da Verdade, hoje a gente tem uma historiografia, uma produção muito efervescente sobre produzida no âmbito da história social do trabalho, que procura, então, de certa forma, repensar essas lacunas e entender os motivos desse silenciamento, né, em relação à produção historiográfica produzida na década de 80 e ainda nos anos 90. Acho que hoje também tem acho que uma das coisas interessantes é pensar os trabalhadores também, pensar a análise dos trabalhadores não de uma forma isolada, mas pensar os trabalhadores em contato, compartilhando experiências também junto com o movimento estudantil naquele período, junto com os setores progressistas da Igreja Católica. Então, eu acho que aos poucos a gente vai ampliando esse escopo e entendendo melhor outras dinâmicas do movimento operário e do movimento sindical em diferentes conjunturas da ditadura que até pouco tempo atrás não estavam colocadas. Agora, eu acho que um desafio ainda grande na historiografia sobre o tema é poder conciliar aspectos, a abordagem da história social com a história política. Então, acho que esse ainda é um desafio para a gente e pensar também outras categorias de trabalhadores, outras relações de trabalho que não passavam pelo movimento sindical ou pelo trabalho regulado pela CLT, como era o caso dos trabalhadores rurais e das trabalhadoras domésticas. Então, esse é um campo ainda, esse é uma questão que tem despertado interesse dos jovens historiadores e que eu espero que se desenvolvam agora ao longo dos próximos anos e já contamos com trabalhos muito interessantes. Outra via também que eu acho que de produção que tem se mostrado muito interessante são os estudos voltados para a compreensão da responsabilidade empresarial nas violações aos direitos humanos durante a ditadura. Então, entender melhor qual é o papel das empresas, de que forma elas praticaram violência contra os trabalhadores, várias práticas de violência, né? Entender que tipo de violência que vai para além das torturas praticadas, né, de forma clandestina, e também não só na chave da colaboração com o terrorismo de Estado, mas também essas empresas cometendo crimes dentro de suas próprias fábricas, né? Então, acho que esse é um caminho também bastante promissor que joga a luz nas experiências de trabalho fabril, na verdade, dentro e fora das fábricas, né? Como muitos trabalhadores tiveram as suas vidas prejudicadas por conta dessa violência cometida pelas empresas. Acho que esse é um caminho interessante, dentre tantos outros, né? Eu acho que os estudos sobre as favelas, sobre o impacto da ditadura
Na produção da desigualdade social, nas crises de habitação, né, no processo de urbanização da cidade, também se relacionam com a compreensão da experiência dos trabalhadores nesse período. Então, a gente pensar os estudos sobre favelas e urbanização, junto com a história social do trabalho, eu acho que são ganhos importantes aí nessa temática, nesse campo. Então, eu acho que eu destacaria um pouco essas questões, mas longe de esgotar essas novas temáticas e novas abordagens que vêm surgindo para a gente entender melhor esse período.